Olá pessoal, hoje irei apresentar aos senhores a placa CERN-CPLD, no qual pode ser utilizada para os senhores aprenderem a fantástica tecnologia dos CPLDs através de softwares VHDL e Schematic. Essa placa, ela vem equipada com o CPLD EPN7064SLC 44-10 da Altera Corporation. Além disso, ela permite você simular quatro entradas através desses botões, ou 8 utilizando esses jumpers. Ela também vem equipada com 8 LEDs, no qual os senhores podem fazer acionamentos utilizando essa placa. A mesma vem com dois displays de 7 segmentos, um cristal com um oscilador híbrido de 10 MHz e conexão para gravador do tipo JTAG. Ao adquirir a placa, a mesma já vem composta de gravador, o kit completo, conforme os senhores podem ver aqui nessa placa, e fonte de alimentação para a mesma funcionar. A placa CPLD CERN pode ser adquirida através do nosso site, no site www.cerntastec.com.br.